Hoje é meu primeiro vídeo do canal. Eu sou Isabela Vitória. E essa é a Pata Bianca e a Ursa Bianca. Olha, pessoal! Olha, pessoal! E hoje eu vim fazer uma slime. Deixa eu apresentar o ingrediente. Cola. Não tem slime. Ativador. 2 tintas guache. Vamos lá começar? Tá? Não quero pôr tudo. Agora vamos pôr na tinta. Vou pôr primeiro, pessoal. Luta. Os bastante. Ai, meu Deus. Escorreu. Escorreu. Ficou bonita. Ficando bonito. Eu não quero quando... É só pra dar uma clareadinha. Eu vou mexer agora. Se quiser, não precisa pôr tinta branca e não precisa pôr tinta guache. E não precisa pôr tanto, né? Não tem tanto. Agora eu vou começar a pôr o ativador que deixa o slime 1.1. 2. Gente, tem que fazer com paciência. Nossa, eu pus 2 e já tá começando a ativar, olha. Pus 2. Agora eu vou pôr 3. Não demora tanto. Não demora tanto. Ó, porque já tá começando a ativar. Começando a ativar. Tá? Agora eu vou pôr 4. 1, 2, 3, 4 gotinhas. A produção que tá filmando. Tá ativando. Gente, tá ativando. Tá ficando bonito. Tá se escondendo do pote. É porque eu pus pouca cola, gente. Então, se for muita, não põe pouco ativador. Põe até ativar. Tá parecendo que eu fiz com ovo. Tá ficando bem bonitinho. Ui. Não faria tanto. Tá vendo que tá começando a ativar. E ó, começando a desgrudar do pote, tá dando certo. Tá dando mexe bem pra ver que tá bom de ativador. Será que tá bom? Eu acho que tá bom.
Põe na ursinha. Deixa eu passar na boca. E passar na mesa. Não vou. Por dentro vai tirar do pó. Tipo, já. Escutou já? Ó. Se você achar que ela tá muito mole na mesa, ponha mais ativador. Não tá feito ainda. Ai, mais ativador. Não deu ponto ainda. Aqui, ó, já tá boa. Do pote. Vai por dentro ainda. Deu certo. Tá meio durinha. Parece. Já tá bom de ativador. Ficou meio pequeno. Só que eu não quero adicionar mais cola, não. Gente, olha como ficou meu slime. Ficou muito bom. Meio pegado, tá quebrando um pouco. Ficou legal, gostei. Pessoal, essa foi minha slime. Não ficou tão boa quanto eu esperava, porque é minha primeira. Mas nos outros vídeos espero que fique bom. Tchau! Aperte na notificação, se inscreva no canal e deixa o like. Tchau, gente!